Всего идет со своим звеном. Кто как бы теряет, проявляется. Поверил он. То есть сомневаюсь, что сомневаюсь. Aló, nossa, agora eu fui. Salve pro cupim na live. Que tal? Tô com muita atenção aqui, tá arrumando lá. Já no 90 aqui, ó. Pegar os caras de lona.
Ai, 2 kills pra conta do pai. Ui, tem cara aqui. Ah, pegaram costa, cara. É que foi parar um cara ali do lado, velho. Os loucos nem viram o cara ainda. Esse pai vai tomar do lado, né? É só esse áudio aí pra salvar. Dá pra salvar os caras lá que eu. Vê quantos estão assistindo aí, ó. 3 assistindo, 2 na Blue e 1 no YouTube. Ai, ai, ai. Ave Maria, doido. Vou demais, vou demais. Já não passou ninguém pra cá. Eu acho que passou. Não, não passou. Que o cara tomando tiro. Vou correr aqui pra essa casa e tentar ele pegar ele pelas costas. Ih, tem que ficar nas minhas costas. Só finaliza. Ai, que papada. O cara não vai se atrever a vir pra casa. Vai ser brabo, hein? Só usar o alô que vai puxadão. Ó, cadê a N que tava aqui agora, cara? Aqui, ó. Vou nem botar a vida. Ih, os caras vão matar o cara. Assim não vai. Ai, ai. Olha, não sei se o áudio tá bom aqui, mano. Tentei improvisar, tinha uma lapela. Só que essa lapela tá presa com o empreendedor. Eu já comprei tudo. Quase estoura o colete, né? Espera ver se alguém vai dar cara aqui na esquerda. Ele não acerta nenhum pezinho aqui. Vamos chadar. Os caras aqui dentro, acho. Ah, tu sabe o carro, tio. Mano, o carro tá pegando o pé, pai. Aí o cara mandou mensagem aqui. Vou olhar pra chamar ele. Chamar ele pra jogar aqui. Esse é o melhor que eu jogar também. Vamos chamar o cara aqui. O foco da live.
Tá no meu vídeo que o cara comentou. Eu pegava, hein? E Maria? Por causa da esquina, eu pegava. Ele bugadão. Decidiu ativar o modo hack ali, ó. Mano, como é que esse cara vai cair? Caramba. Ah, você acredita que eu dei um capa de 180 no cara de M500? Ai, morri, morri. Tô chegando. Eita, meu Deus, tirou um daqui. Muito obrigado. Ai, pô, né? O que eu tô vendo pra cá? Cara, pô, deitei um, nem clicou. Deitei um. Pô, meu irmão. Ô, pano. Ai, travei. Vou deixar eu morrer. Eu tô, olha minhas costas aí, gente. Eu tô com 5 de vida. Ai, ah, que mentira. Ah, mentira, cara. Esses navios são melhores, hein? Eu tava com 200 seguidos, o cara me deu suspeito, ele tem que morrer em questão de um. Pô, gente, cara, eu começo a fazer a bosta nenhuma, cara. Tava pior que eu. Melhor é nosso dano, raio 247, 247. Como que é o dele? Parece uma. Parece o quê? Não. Tem um aqui embaixo. Tem um cara aqui comigo. Oxi! Ah, joguei mais errado. Jesus. Ah, não acredito. Eu vou morrer só porque eu subi em cima de você. Eu matei o cara. Nossa, e o cara ainda tinha salvado você. Ah, lá, goi. Mano, me salva. Ah, agora de morrer. Salva ele primeiro, salva ele primeiro, salva ele primeiro. Ô, seu filho da peste, burro, por que você não me salvou primeiro? Ah, porque você é bosta, bosta é nada. Dá um tiro, pô, meu. Eu também dou um tiro. Eu tô um tiro. É, eu aqui, tiro. Ó. Tá acertando bem. Tá assim, eu tô na parede. Falei que ele tava ali. Ave Maria. Três gel aqui, ó. Esse cara vai morrer aqui, posso tá vendo. Se a força tem movimentação de copeia. Dois. O cara matar. O cara mais cagado do mundo. Eu duvido que esse cara vai conseguir matar.
Finaria. Agora tem uma movimentação de poder. Eu, mãe. Como que é? Aí sim. Tá nem saborando direito. Se ele tiver perdido. O Lucas joga demais. Mano. Esse cara é boot. Boot wall. Se ele tiver perdido. Agora ah, a Pamela vai ficar. Eu também, agora eu tô jogando na botinha. Eu não quero perder. Palhaçada, velho. Vamos descer o. O cara da B4. É verdadeiro. Acredito que a live tava ligada até agora. B4 é bastardo. Não é, mano, é B4 bastardo, não B4 stardos. Ih, tem cara aqui já. Ô, por que sua foquinha? Meu Deus. Meu Deus, cara. Pelo amor. Olha isso, mano. Caindo... Mano, eu tô couve, mano. Ai, eu tô longe, mano. Olha o nome que eu tô falando, eu não peguei a foto do gel, filhão, mano. Eita, o melhor que eu não sei o que eu tô fazendo, o melhor é onde eu subi. Tem dois caras lá em cima. Eu tava me esperando. Quase deitei um lá em cima, pô, meu, tá um tiro. Ah, não vou subir. Um caiu. Sobe, pô, mano, tá ruxadão. Olha isso. Ah, já vai top. Já vai demais. Esse ponto ele é muito bot. Eu não tô fazendo bosta nenhuma. Olha o meu dano. Olha o meu. Olha o meu. Meu, cara. 47. Meu ainda tá maior. Me respeita, filho. Acabar a partida aqui. E aí, eu tenho 36, não. Eu não me sei. Caramba, você tá me levando pra prisão, é, mano? Olha o meu, travando tudo. Tem dois aí, cara, com vocês. Tô indo. Mano, tem um aqui, um tiro. Só não vou avançar porque tem cara me marcando. Tô te vendo, tem cara lá embaixo. Eduardo, você tá de frente com um cara. Ô, porra, como é que esse cara teletransportou aqui, cara? Na saída ali. Tem um cara nas suas costas, Eduardo. Eduardo não, é Pamela. Tem cara aqui, ó. É, mata esse cara daí pra não matar o Eduardo. Esse cara é o bom. Eduardo deitou um. Olha, o casaco nosso que era, vai dizer. Cadê o cara? Seguilhões, Eduardo. O cara sumiu. Derrubar esse cara aqui. Olha o cara, onde é que tá? Nossa, vamos virar. Deixa eu ver o que o Henrique mandou, ó. Mas calma aí, bebê. Ah, é grande. Mas calma aí. Claro, melhor que tem. Ele vai reconectar e já vai entrar de novo. Já, fica lá, vai. Oito deu menos problema, desliguei a.
DK pra dar um tiro. Não deixa me finalizar. Eu jogo muito de fama, meu pai. A Pamela é muito difícil a gente falar na escola. Uma vez ou outra. First blood. Double kill. Até agora eu tô tentando entender o que aconteceu na minha rola. Vamos ver se é duas eu consegui matar esse x1 aí. Aqui, ó. O problema é que o Edu vai ter que descer, né? Nossa! O cara é bom de águia, hein? O Matheusinho vai mandar o ID aí. Eu te chamo já. Não sei se ele tá na live, né? Maneiro. Vamos ver se tem. Já me chamaram pra ranquear, né? Vamos ver como é que vai ser. E aí, mano, de boa? Rosinha, Rosinha. A capista é Rosinha. Rosinha. Faz tempo que eu não vi esse gatinho. Coloca o esconde. E aí, mano? De boa. Bota pra não ter pra nós jogar. Aí, Rosinha, vai, vai. Você tá te falando alguma coisa? De boa, mano. Bora jogar. Coloca a rank do tá em live. É parceiro aí, é parceiro aí.
Meu fone fica desligando toda hora, tem que ficar sempre cuidando. Demorou, velho? Demorou pra entrar. Olha, tem cara aqui já. Meu Deus, já se entrava. Tem cara aqui já. Ai, ó. Mano, tu podia me dar um presente, por favor? Eu não tenho nada. Quê? Mano, me dá um presente. Eu não tenho nada. Vai, então monetizado também. Fiz o presente. Lá tem também.
Sim. Então mais barato. É que não é tipo com o canal no YouTube. Sou seu fã, sou inscrito no teu canal. O problema é que já com a dinheiro, Angelica. Papo reto, sou muito seu fã, muito. Podia ter caído por dentro. Eu quero ir aqui. Nossa, o PIN, como é que tá? Baixa. Tem que ver, o PIN normal é 17. Aí liga uma live, menos de 50 não fica. MP40 tem. As balas não. Por aqui tá caindo uns raios da hora.
ficha parada aí, mano. Chama pra jogar, fica parado. Vai se mexer, se mexer. Os caras tomando tiro já. Como é que será que é? Eu nem barulho de tiro, será que os caras estão de silenciador? É mochila 3, cara. Os dois mãos separados lá. Como é que será que vai fechar? Aí, a gente tá na sede. Tô loteado aqui nas suas casas. Pô, você é um coletinho. Vamos subir aqui. Tem lugar que eu vou botar no elevador. Vê se acha outro mochila aqui em cima. Eu vou tirar essa. Esse cartucho aí. Se achar outra mochila, vai buscar no elevador aí. Botar a dinamite.
Provavelmente tem gente aqui. Aí, ó. O 4 ali já caiu. Cadê o sniper? Tá subindo aqui pelo esse lado aqui. Não lembro onde é que é esse cara, acho que aqui. Aqui. Pegar eles pela visão de cima ali mesmo. Só pra lá. Achei pra onde? Cadê o... Tá nervosinho. Quer rushar uns caras sozinho. Será que ele conseguiu matar? Fala pra passe que eu te mato da hora. Mochila 3 é difícil. Caiu um dropzinho. Agora tem carro por aqui. Embaixo. Passou na rua aqui embaixo, será? Eu acho que não. E tem dois caras lá perto do... LCT, mano. LCT deve ser a guilda dele. Aí, ó. Parece cagueta aí. Agora, perdeu. Perdemos um e o outro tá... caiu na internet. Ô, carai, caiu aí, mano. Escorregou a merda dele. Tô sempre de vida. E o outro morreu já também. Vou lembrar agora como é que eu vou subir. Aqui dá pra subir, viu? Vai escalar a área aqui, meu Deus do céu. Eu consigo ver quanto tempo de live eu tenho. Porque os piados da hora, tá achando que pode ir no achador. Ih, os gritos tirando. Olha a BL pelas costas.
Os caras tiram e ninguém morre. Impressionante. Cheio de água aí. Não, eu caí. Melhor vai ser se tiver cara ali em cima. Aí ficou bom. Olha o cara aí, ó. Falei. Nossa, esse cara aqui. Primeira ranqueada do moleque. Tiro certinho, pra vencer. Olha os caras. Mas não foi. Tem cara de pelado. Fechou lá pros caras aí, sem ferrou, né? O cara costa aqui. Capricha mais ela fogueira. Deixa eu me tirar de ó. Ih, squad todo embaixo. É foda. Bom. Nossa, vamos lá. Tem que fazer. Aqueles vão, né? Será que ele... Boa. Caramba, ele vai ficar esperto. Ih, rapaz, mata o último. Ai, boia! Ai, ai, matei dois na última, pai! Ai, ai. O meu fiadinho, olha, não foi tão ruim. Beleza, vou parar por aqui, ó, porque já tem uma metade da live, não, mas 17 minutos aqui. Então, valeu, já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, pra não perder os próximos vídeos. E, digamos que hoje... Porque é 2 horas da manhã. Hoje tem vídeo no canal lá pelas 6 horas. Então valeu, fui. Deixa eu desligar aqui, ó.